Muito boa tarde, pessoal. Nós estamos ainda de quarentena, então para evitar contato com o pessoal, a gente saiu para ver o pôr do sol. Eu mais minha filha aí, a Josiela. Boa tarde. Então a gente saiu, né, para ver o pôr do sol. Vamos estar aqui. Ele não está focando muito bem, a focagem não está legal ainda, mas vamos aguardar aqui nesse ponto, um dos pontos mais altos da cidade. Aqui no vídeo vocês não vão ver, mas aqui atrás a gente pode visualizar aqui a nossa cidade de Catuípe. Aqui nessa direção a gente vê Juí. Mais ao sul tem Coronel Barros, que também é possível visualizar. Mas esse vídeo aqui é um outro motivo. Eu estou aqui então para mostrar um pouco dos presentes aí que eu ganhei nesse tempo aí como... que a gente tá aí como youtuber, né, fazendo uns vídeos. Então resolvi mostrar, acho que vou mostrar aqui na ordem que eu ganhei. Pessoal, a imagem tá, às vezes ela foca, às vezes ela desfoca, é por causa do sol, né, tá descendo. Conforme o sol, eu me movimento aqui, dá o desfoque da câmera, né. Então, vocês, quem acompanha meu canal já conhece tudo meus, ó, esse é o estileto italiano, vocês viram no vídeo passado, esse canivete. Quem ganhou foi o manual de... quem me deu foi o canal Manual de Sobrevivência. Um ótimo canal que eu recomendo, até o canal dele estava parado. E por coincidência, essa semana ele lançou um vídeo novo. Um vídeo muito bacana aí. Sempre um canal excelente aí, eu quero mandar um abraço lá para ele. Eu quero mostrar um segundo presente aqui. Foi um presente que eu ganhei de Amigo X, canal Manifaco, acredito que todos vocês conheçam. É esse multifunçãozinho aqui, ó. Vou ir mais perto para mostrar para vocês, multifunção. Ele tem, aqui ele tem o termômetro e o higrômetro. Deixa eu ver, agora nesse momento tá marcando 30 graus, eu não aferi ele agora, mas a outra vez que eu aferi ele tava certinho, eu acredito que esteja certo, tá? 30 graus. A umidade do ar que ele está marcando 20 hoje, eu tô achando que está meio baixa, não chega para tanto, a 20. 20 está muito baixo. Dentro temos uma bússola, vamos ver. Aqui, ó, se eu virar ela vai desfocar, mas aqui, então ela está marcando norte aqui, bem certinho. Sul aqui onde eu falei para vocês, Coronel Barro Sul, aqui. Deixa eu ver se é possível ver, ó quando eu viro ela trabalha. Sol se pondo, tudo bem certinho, aqui marcando certinho. Ela tem um nível, aqui também um nível, tem as funções aqui, pode ser tirada, ela tem várias funções aqui, a lupa. Ela tem uma lanterninha, onde está a lanterninha? Deixa eu achar aqui para vocês. Aqui, lanterninha. Tem a pita, tem um monte de função. O canal Manifaco, um grande abraço aí. Aqui foi um presente que eu ganhei dele de Amigo X. Vamos, não, esse aqui vamos deixar para depois. Quem acompanha meu canal, o Brunão, canal Nômades Bushcraft, também me deu esse presente aqui agora final de ano. Usei poucas vezes, Brunão, ainda, mas já, ó, só para ver que a embalagem já está judiada. Eu levo ela, como não tem bainha ainda, vai dentro da embalagem. Nem vou abrir. Vocês já viram lá quando eu ganhei usando ela, usei algumas vezes, mas está na embalagem original. Beleza? Vamos falar um pouco do conteúdo desse pacote. Na verdade tem mais coisa nesse pacote, não é só o aqui. Deixa eu tapar o endereço aqui. O cara, eu sei que ele assiste meus vídeos, então ele vai reconhecer essa letra aqui. Tapei o endereço dele. Segura aqui pro pai. Conhece? Pessoal que assiste? Canal Mateiros Carijó. Fizemos uma troca de adesivos aí. Estive mandando um patch lá para ele. E ganhei esse. Aqui tem mais adesivos. Tem mais uns pequenos aqui que ele ganhou. Eu até gostaria de usar, cara. Eu tinha vontade de usar esses presentes que eu ganho. Mas eu acabo guardando eles por recordação. Acabo guardando eles por recordação. E acabo que não uso os presentes que eu ganho, pessoal. Tem mais coisas aqui dentro. Tem mais coisas aqui dentro. Vamos achar.
Alguém conhece esse canal aqui? Esse cara tá logo aí, dá para visualizar a cidade dele. Canal Chef CR, meu amigo, um abraço. Tá faltando nós marcar um acampamento aí. Tô te convidando aí para nós marcar um acampamento, fazer nosso um acampamento aí, se juntar, conversar, trocar uma ideia, sentar ao redor do fogo. Então nós trocamos o pet. Quando eu fiz meu pet, eu dei um para ele, ele me deu um. Grande amigo. Segurei pro pai. Recentemente recebi lá do Japão, canal Titanium 55, meu amigo Juarez Fukushima, teve me mandando então um pet. Eu mandei um pet para ele também. Ele me mandou junto mais um presentinho a mais, ainda mandei dois pets lá para ele. Um pro Jairo, um pro Juarez. Ele me mandou uns cafés de brinde. Como eu acabei de dizer, eu gostaria muito de tomar esses cafés, preparar esse café e tomar, mas eu sou de guardar isso aqui como recordação e não vou tomar. Para mim tomar outro café é só se Fukushima me mandar mais café de lá, porque senão vai ficar guardado, esse aqui vai ficar guardado como recordação. Grande abraço, meu amigo. Obrigado aí pelo... Foi ele até que me chamou aí para nossa lista troca de pets. E eu quero falar então o seguinte com vocês, pessoal, agora. Esse é o meu pet, muitos já viram. Binho Grilo, eu mandei um para ele, ele ganhou um num sorteio. Este é o meu pet. Não tenho mais pet, pessoal, para fazer troca. Porém, eu tenho adesivos. Mandei fazer adesivos. E assim, ó, se alguém quiser trocar adesivos comigo, ou por pet, ou alguma coisa pra gente fazer uma troca entre os canais aí, pode estar me chamando no privado aí. Nós temos aqui, vou deixar o link do grupo na descrição, o grupo Amigos do Canal Jonatinho Bushcraft, vai estar aqui na descrição, aqui embaixo. E pode ali, vai ter o meu contato, pode estar entrando em contato comigo pra nós... conversar aí, trocar. Pet, infelizmente, eu não tenho mais para trocar. Não sei quando vamos fazer. Então, temos os adesivos aí. Se alguém quiser trocar. Fiz uma troca recentemente com o canal Sujo na Lama, meu amigo Flávio. Já enviei lá para ele meus adesivos. Tô aguardando só a chegada dos adesivos dele. Então, quem quiser trocar com adesivo comigo aí, só me chamar aí no privado. Pessoal, acho que nosso pôr do sol zebrou. Não sei se... deixa eu ver se tá meio desfocado. Mas tem uma barra, uma nuvem bem escura lá no fundo. Não vai ser possível ver, então, o nosso pôr do sol. Infelizmente, não vai dar certo. Mas conseguimos conversar um pouco aí com os inscritos do canal. Quem não é inscrito aí, se inscreve no canal. Para dar aquela força para nós. E a gente segue aqui, acompanhando, então, vamos ver, igual o pôr do sol, mas não vai ser aquele pôr que a gente esperava. Vamos ver como é que vai ficar o pôr do sol. Se ficar bonito, eu jogo aqui no final desse vídeo. Quero deixar então um grande abraço aí para vocês.